da TV Impacto, Lorena Morena na Rota do Crime, manhã de sexta-feira. Vamos às informações de hoje. Vamos saber quem aprontou, quem parou no corró da Seccional de Polícia Civil. Olha, vamos começar falando aí dos presos, né? Os transferidos na manhã de hoje. Se acompanha três aí, olha. Um é aquele rapaz que foi preso ontem, que estava comercializando entorpecente na orla da cidade. Nós jogamos essa matéria ontem, mas ele pernoitou por aqui, viu, gente? E foi transferido nesta manhã. Ele também é suspeito de ter matado quatro pessoas. Dois dele eram seus dois namorados, viu? Seus dois ex-namorados que ele tirou a vida a golpes de faca. Em entrevista, ele realmente deu seu depoimento. Falou que matou e que mataria de novo, que com ele ninguém tira graça. Tem entrevista completa na matéria de ontem na TV Impacto. Ele está sendo transferido aí na manhã de hoje, esse primeiro que você está vendo, viu? Olha, o outro sem camisa que você está acompanhando, gente, ele foi preso por embriaguez ao volante. Ele estava neste veículo que colidiu com um poste ali na Rui Barbosa. Ele acabou sendo preso em flagrante por embriaguez, não teve dinheiro para pagar a fiança, foi conduzido para a cadeia pública de Cucurunã na manhã de hoje. Ficará à disposição do Poder Judiciário. Tá aí, é esse que você está vendo. O nome dele é Ramon Ferreira. Ele que bateu com o seu veículo no poste ali na Rui Barbosa. E teve um que chegou agora cedo aqui na delegacia. Foi apresentado ao delegado plantonista. Olha, segundo informações, esse rapaz, ele teria bebido algumas aí, né? E acabou brigando com o seu padrasto, viu? Acabou quebrando o veículo do seu padrasto. Estavam em briga familiar. Segundo o que ele diz em entrevista, que você vai acompanhar, ele disse que até gostava muito do padrasto, mas de um tempo pra cá começou a ter um desafeto, uma briga entre eles. Não sabemos o real motivo, só foi ouvido uma parte, porque a outra não quis dar esclarecimentos. Nós colhemos a entrevista do preso, que foi realmente colocado pro corró, e ele falou o que aconteceu para ele parar ali na Delegacia de Polícia Civil na manhã de hoje. Foi apresentado pelos policiais do 35º Batalhão, quebrou o veículo do padrasto, arrumou confusão e acabou preso. Mas vamos ouvi-lo aí. É o seguinte, ele é meu padrasto há uns 14 anos, viu? Eu tenho 29 anos de idade, desde uns 14 anos ele é meu padrasto. Eu sempre considerei ele, gostei muito dele, entendeu? Aí só que dos tempos pra cá, a vida dele era ameaçar minha mãe, ameaçar minha mãe. Aí a mamãe pediu medida protetiva dele, entendeu? Aí ele foi embora pra Manaus com outra mulher. Aí voltou e a vida dele é beber cachaça e tá ameaçando minha mãe, entendeu? Aí tipo, quando foi hoje, eu não aguentei. Teve um pega de peia lá, alguém lá quebrou o carro dele. Teve uma paula aqui, bateu minha mão. Nossa. Mas então hoje ele não vive mais com a sua mãe? Não, vive lá assim, porque fica pequenando, entendeu? Mas eles voltaram ou não? Ela ainda tem um relacionamento com ele ou não? É assim, tá bem de ameaça, né? Mas tem vida protetiva pela justiça do mundo. Entendi. Aí, gente, sendo encaminhado agora aí, olha, pro corró, né? Vai ficar à disposição aí do delegado plantonista, vai ver o que vai acontecer aí com o rapaz, né? E teve gente que sentou ontem no banco dos réus, foi julgado e foi condenado a 12 anos de cadeia. Você acompanha aí. É esse que você está vendo, Josué Silva de Lima. Ele que matou o seu próprio sobrinho no ano de 2022. Olha, esse fato aconteceu no ano de 2022. A vítima é esse rapazinho aí que você está vendo, William Lima de Souza. Viu, gente? E o tio, ele foi condenado ontem. Pegou 12 anos de cadeia e ainda terá que pagar R$20 mil de indenização. É, gente, tragédia em família. Natal se aproximando, então vamos confraternizar em paz, viu, gente? Isso, o Conselho de Sentença reunido por maioria decidiu condenar o réu, Josué, e após considerar as qualificadoras que foram reconhecidas pelo Conselho de Sentença, eu fiz a aplicação da pena no patamar de 12 anos e 6 meses de reclusão, deve ser cumprida no regime inicial fechado. Sim, a defesa tem o direito de recorrer para alegar o que entende pertinente. Enquanto o recurso vai ser processado e julgado nas instâncias superiores, o réu continua preso, que foi negado a ele o direito de recorrer à liberdade. E ainda foi multado para indenizar a família da vítima. Sim, o Ministério Público tem formulado pedido de indenização
tanto a vítima, se for um crime de tentativa de homicídio, quanto a família da vítima, se for um crime de homicídio consumado, para que não apenas haja uma condenação no sentido punitivo de aplicar uma pena privativa de liberdade, mas também reparar o prejuízo moral, o dano provocado na família da vítima. Nesse caso, eu fixei um valor de R$20 mil para ser pago pelo réu. Olha, mudando de assunto, vamos para outra cidade fazer um tour. Teve um viajante que teve sua viagem interrompida pela polícia. Na bagagem, mais de 30 quilos de entorpecente. Ele estava saindo de Manaus com destino a Santarém. A droga seria distribuída aqui em nossa cidade, né? Tá aí, você está acompanhando, é este senhor, José Ribamar Ferreira. Ele estava em uma lancha com 30 quilos de drogas. Foi interceptado pela polícia e acabou sendo levado para a unidade de polícia mais próxima, que foi em Terra Santa. Mas com certeza ele será trazido para a cidade de Santarém e vai responder pelo crime de tráfico e associação ao tráfico. José Ribamar Ferreira.